aqui quem fala é a Vitória. E, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer uma receita aqui com vocês com apenas 3 ingredientes. Uma receita de banana. Então já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E me siga lá no meu TikTok. O Vitória 34. Bora pro vídeo. Gente, para essa receita, peraí que não tá focando, a gente vai precisar de 4 bananas, 2 caixinhas de creme de leite leve e meia caixinha de leite condensado e o liquidificador. Então, bora. Gente, já deixei tudo aberto aqui. E lembrando que eu já lavei as mãos e passei álcool em gel. Então, vamos começar. Primeiro, a gente vai colocar 2 caixinhas de creme de leite. Eu tô gravando sozinha, então não sei se vai ficar muito bom. Agora mais uma. Tudinho. Agora a gente vai colocar meia caixinha de leite condensado. Aqui. Eu acho que tá bom, deixa eu ver. Foi quase tudo, acho que tá bom. E agora a gente vai colocar as 4 bananas. Primeiro eu tenho que picar ela em 3. Peraí. A gente vai fazer uma transição legal. Deixa eu pegar uma faca. Nessa hora vocês pedem ajuda de um adulto, tá, galera? Então vamos lá. Em 3, 2, 1 e... Pronto, gente. Não sei se a transição ficou muito boa, mas é isso. E galera, vocês devem estar se perguntando pra que picar banana se o liquidificador vai picar mais? Vai picar tudo. Pra ele processar melhor, tá bom? Então vamos lá. Colocar tudo no liquidificador. Ai, gente, que difícil que tá gravar e fazer ao mesmo tempo. Sobrou um pedacinho, eu vou comer. Então, gente, deixa eu colocar aqui na pia. Pronto. Então, não repare que tá tendo obra ali do lado, tá, gente? Nem mostrei, mas tudo bem. Então, agora a gente vai bater tudo. Quebrou a tampa do liquidificador. Então, a gente vai colocar um pratinho. Vou usar esse daqui da banana mesmo. A gente coloca um pratinho por cima. Só até bater, tá bom? Então, vamos lá. Olha, galera. Prontinho, galera. Já bati tudinho. Ficou bem bonito. Agora a gente vai colocar num potinho e vamos colocar gelar. Vocês podem colocar por 1, 2 horas gelar. Eu vou colocar até minha mãe chegar, porque, tipo, ela vem 5 horas e agora é 4h36, né? Então é isso, gente. Eu vou colocar aqui num potinho. Então, galera, achei um potinho bem bonitinho. Bem bonitinho, não, mas eu achei aqui um bonitinho. Deixa eu tirar primeiro da tomada, né? Gente, na hora de bater e de picar as bananas, se vocês forem picar, eu peço ajuda para um adulto, tá bom? Então vamos lá. Tô. Coloca aí, pai. Meu pai. Coloca. Olha, gente, ele fica bem cremoso. E deu bastante. Meu pai pensou que ia dar pouquinho, gente, mas deu bastante. Ó, esse negocinho pretinho, gente, é da banana mesmo. Ficou duro, ficou muito mole. Então, gente, deixa eu colocar aqui na pia, né? Vou colocar um pouquinho de água pra ficar mais fácil de limpar depois. Agora, galera, agora é só colocar na geladeira, no freezer. E aí, tá pronto. Deixa eu ver se eu vou colocar no... Se você quer que congele mais rápido, você coloca no freezer, senão na geladeira, tá bom? Eu vou colocar na geladeira que é melhor. Gente, eu arrumei um espacinho pra colocar aqui na geladeira, então vamos lá. Colocar aqui. E é isso. Galera, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo do meu coração. Eu amo vocês. Desculpa por não estar postando. Desculpa mesmo de verdade por não estar postando lá no TikTok, nem aqui. Gente, é por causa que agora eu tô tendo aula todos os dias. Por causa que eu estudo, né? De manhã, aí é 9h30 até às 11 e pouco. Então, gente, não tô tendo tempo nenhum, por causa que aí à noite, de manhã é online, aí você não faço, aí de tarde eu limpo meu quarto,
E à noite eu faço meus deveres de casa. Então não tô tendo tempo, gente, tá bom? Mas logo logo vou estar postando várias coisas legais pra vocês aqui e lá no TikTok. User Vitória 34. Beijos. Tchau.